Saiam todos daqui. Deixem comigo. Isso é só entre nós. Então cai dentro. Cuidado! Atrás de você! Ia lá, pra onde o Tennyson foi? Eu pensei que ele fosse amigo desse cara brilhante. Deve ter se escondido na arquibancada que nem um bebê. Entrou numa fria. Eu captei um sinal de robôs nesta área. Será que o Vilgax mandou eles? O que, que ele está fazendo aqui? O Ben me disse que era o dia de trazer o avô à escola. Será que ele também te disse que se escondeu no refeitório enquanto a briga comia solta aqui fora? Acha que eu me escondi? Os robôs vieram atrás de mim. E os heróis alienígenas que são o comentário da escola, eles são... Eles são bem legais, eu acho. Diferente de você. E nem vem dizer que eles te seguiram, tá bom? Eles não comem porcaria. Manter segredo nunca é fácil, pode crer. Todo dia eu queria contar à sua avó e nossos filhos a verdade. Talvez se tivesse contado, você e papai se dessem melhor agora. Não posso mudar o passado, Ben. Por falar em passado, eu esqueci de dar isso a você.